meu nome é Carolina, eu assino a Fôlego na Rua. Eu comecei a fazer intervenção urbana por meio do grafite em 2013. Eu sou formada em arquitetura e urbanismo, trabalhei no mercado de trabalho e isso estava me deixando muito sufocada, porque realmente eu queria trabalhar com criação. Antes de ir para a rua, eu fiz uma pesquisa sobre o universo da arte urbana, do grafite, de como eu poderia fazer, o que era necessário para fazer. E dentre dessas coisas que eu vi outros grafiteiros falando, era que a gente tinha que desenhar e buscar um estilo próprio. E aí eu fui desenhar para buscar esse estilo próprio antes de ir para a rua. E nessa época que eu comecei, eu queria falar sobre machismo, sobre o patriarcado e sobre o feminismo. Aí desenhei, fiz uns desenhos e tal, e fui. Aí quando eu fui num lugar que não tinha muito acesso, desenhei, gostei, amei. Falei, vou fazer de novo e vou fazer maior. A forma como eu desenhava era de um jeito. Conforme eu fui desenhando, as coisas foram se transformando também. É uma evolução. Eu comecei fazendo de um jeito e agora essas referências já se transformaram. O jeito que eu faço as coisas também foi se transformando. Eu fui ficando mais velha, eu fui revendo pensamentos, eu fui pensando outras coisas. Mas a coisa que se mantém do começo até agora é a minha temática, é o meu assunto. É mulher, feminismo, patriarcado, viver num mundo patriarcal, sendo mulher. Acabei indo também pro lado da arte e educação também, né? Que é um dos lugares que eu também gosto de estar. E gosto de passar o que eu sei pra frente. Então, é um lugar que eu gosto bastante de estar também. A partir dessa minha experiência, que é desenvolver personagem, vou mostrar um pouco para vocês do meu processo criativo e como vocês podem também desenvolver o próprio processo criativo a partir das técnicas que eu vou ensinar aqui para vocês de desenho. Então eu vou contar agora um pouquinho de como você pode, a partir do seu desejo, do que você quer comunicar com o seu desenho, criar uma personagem. As minhas personagens, elas são baseadas em mulheres. Então eu sempre busco referência de anatomia feminina, não só feminina, mas anatomia do corpo, porque elas são figuras humanas. Não que você tenha que fazer figura humana, mas dentro do que você quer fazer, você tem que procurar saber como você vai construir isso. Então, se for uma personagem humana, você pode começar a pensar numa proporção por cabeça. Vamos pegar essa lógica da cabeça? Aqui eu tenho uma cabeça e aqui eu tenho outra cabeça. Então, ele desenvolveu o desenho dele com um corpo bem menor do que em relação à cabeça. Só que quando você faz essa divisão de dois, você deixa o desenho harmônico, apesar dele não ser realista. As pessoas, assim, quando quiserem desenhar, tem que pensar em algo que seja uma medida. A cabeça, ela sempre é uma medida para desenvolver uma persona, um personagem. Para você ter a referência, alguma referência para você desenhar, é legal procurar fotos ou alguma coisa que te interesse em alguma imagem. Por exemplo, você quer desenhar um cachorro. Então, é melhor que você procure observar como que os cachorros são anatomicamente, a forma do cachorro, como que é as posições que o cachorro fica, porque aí você vai poder fazer com que o seu personagem esteja em muitas situações, não só sempre estático. Eu tenho o hábito de desenhar, então eu tenho muitos cadernos de desenho. Eu tenho aqui meus cadernos de desenho. Alguns desenhos, eles são de observação e outros são de memória. Então, por exemplo, isso daqui
não surgiu magicamente da minha cabeça. Eu fiquei olhando algumas imagens até que eu vi alguma que me fizesse sentido, que fizesse sentido dentro da mensagem que eu quero passar. E aí eu fui desenhando no meu estilo de acordo com o que eu estava vendo. Aqui a gente pode perceber que as cabeças, elas são as partes do corpo dessa personagem. Aqui o corpo dela é dividido em cabeças. Aqui eu tenho alguns desenhos aleatórios, porque eu memorizo através do desenho. É um processo de aprendizagem para mim. O desenho para mim também é um processo de aprendizagem. Então aqui eu tenho uma personagem que não tem nada a ver com o meu estilo, mas que é muito simples. É uma gaiola, né? Aqui. A gaiola tá aberta. O pássaro saiu da gaiola e a gaiola tá tentando capturar o pássaro. Essa ideia eu não tirei da minha cabeça. Eu estava tendo uma aula e eu desenhei a partir do desenho que eu estava vendo. O que eu vi, eu reproduzi aqui. Agora, aqui não. Aqui já são esse banco de dados da minha memória com o meu estilo. E aqui não tem corpo, eu só fiz a cabeça mesmo. Então, eu procuro manter certas características dentro do meu desenho próprio. Os olhos, algum elemento, que é esse triângulo invertido, que aí você vai atribuindo significados aos elementos do seu desenho. E isso vem com o tempo também. Aí, esse daqui, esse desenho aqui, ele é um desenho de observação com pessoas na minha frente. Esses adolescentes estavam na minha frente e eu desenhei a partir do que eu via ao vivo ali. Então, eu sempre busco uma referência. Às vezes é uma fotografia de uma revista, às vezes é uma imagem na internet, às vezes são as pessoas ali e às vezes são coisas realmente que já tá dentro da minha cabeça e que eu só ponho para fora de uma forma assim, que já tá no... Eu não sei dizer, mas já tá na minha memória, assim, já é de memória. Tipo aqueles dois rostos ali daquela tela, eu não peguei referência nenhuma. Eu só, tipo, fiz as cabeças, coloquei as mãos, escolhi as cores, fui fazendo as cores e é isso. A pessoa que quer desenvolver um estilo próprio, ela tem que começar a desenhar, ela tem que desenhar. É, tipo, não tem como você querer fazer desenho sem desenhar. Impossível. Então, aqui eu tenho um desenho de uma mulher tatuada. Eu não inventei isso daqui, às vezes eu invento, mas pra mostrar pra vocês como vocês podem desenvolver um estilo próprio. E como vocês podem pegar referências que estão no mundo já, que te interesse. Então, eu peguei a foto, uma foto histórica dessa mulher, que faz todo sentido dentro do meu trabalho, que foi a primeira mulher tatuadora, reconhecida como uma profissional de tatuagem, e tem esse registro histórico, e eu meio que reproduzi essa foto que eu achei na internet, com o meu estilo. Então, tem algumas coisas aqui, vocês podem ver que as mãos dela não foram... Ela não tem tatuagem nas mãos, mas eu coloquei aqui tatuagem na mão dela. E aqui estava escrito alguma outra coisa, que eu não consigo ler muito bem o que está escrito, mas que no meu desenho eu escrevi algo que faz sentido dentro da minha linguagem e da minha temática. E aí ficou assim. Então eu creio que qualquer pessoa pode desenvolver um estilo. Precisa de treino, prática e se conhecer também, buscar o que quer fazer, né? O que quer dizer. Porque a personagem, ela carrega um discurso. Tá, então aqui eu escolhi uma imagem na internet. Ela é a Hedy Lamarr. Inclusive,
ela tá aqui nos meus salvos. Por quê? Porque ela foi uma atriz. Ela era uma atriz hollywoodiana, americana. E ela desenvolveu a tecnologia na época dela que hoje é possível a gente ter a internet Wi-Fi. É por causa dessa mulher que a gente tem a internet do jeito que a gente tem hoje em dia. Então, são mulheres que, de alguma forma, romperam as barreiras da limitação patriarcal e descobriram alguma coisa. Então, eu vou desenhar a Hedy Lamarr porque eu acho ela maravilhosa. Eu admiro as mulheres que revolucionaram, assim, que fizeram coisas grandes no mundo que só os homens têm a possibilidade de fazer. Então aqui, o que eu vejo, né, quando eu vou fazer, desenhar? Eu vou ver mais ou menos o tamanho da cabeça aqui em relação ao corpo. Então a cabeça dela aqui, ó, tem mais ou menos esse tamanhinho aqui, certo? Eu vou fazer um tamanho aleatório aqui. E eu quero desenhar, eu não vou desenhar ela inteira, eu só vou desenhar até esse pedaço aqui da mão, porque eu acho que as mãos, elas comunicam muitas coisas. E elas têm outros significados também no meu trabalho, então eu vou fazer esse pedaço aqui. Então eu sei que aqui, ó, tem esse tamanho, aqui tem o mesmo tamanho que a cabeça e mais um pedacinho. Então eu vou meio que definir aqui mais esse pedaço da cabeça e um pedacinho. Aí eu vou já achando os pedaços as partes do rosto. Então aqui eu percebo que esse olho, ele não tá bem centralizado aqui. Tipo, é um rosto que ele tá deslocado, não é uma cara que tá frontal, ela tá 3/4. Então esse círculo, ele tem que ser dividido em 3 partes. E aqui no meio é onde tá o nariz, no meio da primeira parte, aqui ó, 1, 2, 3, e a quarta parte é aqui, que é a cabeça. Que aí a quarta parte é essa daqui que eu não vejo, né, tá escondida aqui ó, então são 3/4, o inteiro é o quarto no meio. Aí aqui, ó, eu já vou achando as coisas. Aqui, ó, sobrancelha. Não faço realista. Então eu já vou distorcendo aqui no meu desenho do olho. Pode ser que na sua primeira tentativa de fazer a sua referência não vai ficar igual. E assumir que não está igual também faz parte de você ter um estilo próprio. A menos que seja o seu objetivo fazer realismo. Aí você tem que fazer bem já na pegada do realismo. São escolhas. Aí aqui ela tá com um vestido, né? Eu posso simplesmente ignorar o vestido e tentar perceber aonde o braço dela tá por dentro da roupa também, assim, tipo, eu posso imaginar onde o osso dela tá, né? Então tá mais ou menos aqui, assim. Aqui já tá mais ou menos o cotovelo. E aqui tá o cabelinho aqui. Eu não desenho digitalmente, mas eu acho que é uma coisa que, se vocês têm esse desejo, é muito possível também. Porque aí, por exemplo, aqui eu desenho e tem muitas folhas. Porque eu desenho muitas vezes a mesma coisa. Até eu conseguir chegar no meu resultado. Tipo, é o que eu disse, não é mágica, é você ir atrás. Eu gosto de desenhar a mão também porque é uma coisa difícil, então eu gosto do desafio. Pronto, tá? Meio que a primeira fase tá feita. Aí aqui, tipo, se eu continuar trabalhando, as coisas vão ficar cada vez melhores, né? Mas
vai ganhando mais expressão. As pessoas, elas têm muito medo de errar. E isso faz com que elas não se sintam capazes de fazer o que elas idealizaram na cabeça delas. Então, o que eu posso dar de dica mais valiosa, mais do que tá desenhando aqui, é continua. Continua. Eu posso agora pegar e limpar as linhas desse desenho. Ficou igual? Não ficou igual? Porque não é uma reprodução realista. Aí, por exemplo, aqui ó, eu já meio que defini todos os pedaços do desenho, certo? Eu faço em muitas folhas, porque eu não desenho digital. Quando a gente desenha digital, você vai sobrepondo, que é exatamente o que eu vou fazer aqui. Eu vou pegar e vou colocar uma folha em cima do meu desenho, uma folha que eu consiga ver o que tem por baixo, e eu vou refazer o meu desenho, porque aí eu vou limpar aquilo que eu não apaguei com a borracha. Então eu vou fazer de novo o mesmo desenho, só que agora muito mais refinado, vamos dizer assim. A distância que você tá da parede vai dizer como vai ser o seu traço. É uma das coisas mais importantes quando você pensar em pintar com spray. Quanto mais perto e um movimento mais rápido, melhor fica o traço. Tem outras variáveis também, que é a força do dedo na lata. Se eu apertar com muita força, sai muita tinta. Se eu apertar com menos força, sai menos tinta. Eu vou pegar um felt cap aqui.